This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to clean your memories? Will I slowly lose my mind? Pessoal, se diversidade está na moda, então dá uma olhada nesse buffet. Aqui tem tudo, tem um estrogonofe, eu tenho aqui galinhada, cozinha regional gaúcha, tenho um feijão tropeiro, que é mineiro, tenho camoranga aqui, né? O camarão na moranga, tudo, dos estados brasileiros aos países do mundo, o melhor para você em gastronomia só tem no Costelão Fogo de Chão.